ativar o sininho para receber todas as notificações e não perder nenhum vídeo novo. Em um liquidificador, adicione um copo de leite. Um ovo. Um copo e meio de farinha de trigo. Uma colher de fermento em pó. Uma pitada de sal. Eu adicionei um salzão sabor do Nordeste para dar um gostinho bom na massa. Mas é opcional. E uma colher cheia de margarina. Bata todos os ingredientes no liquidificador. Despeje em uma forma untada com margarina e farinha de trigo. A massa deve ficar em ponto de bolo. Se a massa ficar muito mole, você pode adicionar mais um pouquinho de farinha de trigo. Ou, se for ao contrário, mais um pouco de leite. Leve ao forno por 30 minutos a 190 graus. Depois retire do forno e espalhe o molho de tomate por toda a massa. Cubra com recheio de sua preferência. Na minha eu utilizei carne moída e calabresa. Você também pode fazer de queijo com tomate ou atum. Ou o que você mais gostar. Depois leve novamente ao forno por mais 10 minutos a 190 graus. Depois é só retirar e saborear sua deliciosa pizza. A massa fica uma delícia e muito fofinha. Agora, bom apetite!